Olha só, vem cá comigo. Domingo, né? É, ficou meio nublado, depois começou a chover. Olha só o que, que aconteceu lá em Cariacica. Você tá vendo aí essa movimentação nessa passarela ali na rodovia do Contorno. Sabe por que, que a turma tá ali nesse local? É que um homem foi assassinado a tiros ali nessa passarela, enquanto passava pelo local. Pelo amor de Deus, mas o que, que aconteceu, hein? Como é que a vítima parece que estava sem documentos, não foi possível fazer a identificação. O corpo desse homem, claro, foi recolhido e encaminhado lá para um instituto médico legal. Por enquanto, a polícia não fez a prisão de nenhum suspeito. E é claro, quem tiver qualquer informação, é importante denunciar para a polícia por meio do 181. Bicho, eu vou te contar, na passarela, hein? Na passarela. E o pior é aquele negócio, né? Nem sempre... Aí, ó, pelo que eu tô vendo ali na imagem, parece que não tem muitas residências ali no entorno. Você concorda comigo? Ei, você que mora aí nessa região, ali do Contorno, olha lá, lá do outro lado tem. Agora, alguém que poderia ter visto isso aí seria outra pessoa que também poderia estar passando ali na passarela. Porque caso contrário, vai ser difícil, hein? Vai ser de... Olha lá, ó, você vê aí desse ponto onde a pessoa tava... Ali do outro lado, pelo menos desse ângulo da imagem, parece que só tem mata e um terrenão ali atrás, né? Ou seja, não tem residência ali próximo a essa passarela. Lá do outro lado, parece que tem uns puxadinhos, tem umas casinhas jeitosas ali nesse ponto. Mas, até então, ninguém sabe, ninguém viu. Mas... como eu acredito que não existe crime perfeito, eu não tenho dúvidas que alguém possa ajudar a polícia a elucidar esse crime, né? O homicídio da passarela que aconteceu aí nessa passarela do Contorno. Você imagina, você passando ali na passarela, de repente você se depara com um corpo ou se depara com alguém metendo bala, descarregando o berro para cima de uma pessoa. Tá amarrado, né? Tá amarrado. Mas veja que com a presença da polícia, da concessionária que administra ali a região, até mesmo a PRF, né, que esteve ali no local, veja que alguns moradores apareceram ali. Eu vi gente com guarda-chuva ali. Então vai que alguém fitou alguma coisa, sabe de alguma treta em torno desse caso. Vamos fortalecer no 181. É a polícia em cima da vagabundagem. Independente do que esteja por trás dessa treta, que a polícia possa agir e investigar essa parada aí, tá bom?